Bom dia, pegando um solzinho da manhã aqui, ó. As duas meninas. Ó, o pezinho no sol. Quem que aguenta? Minha mãe não aguenta, não. Bom dia! Bem-vindos a mais um vlog aqui, gente. Já comecei o dia fazendo algumas coisas, vocês viram aí. Eu corri pra fazer o que eu conseguia, né, antes da sonequinha da Clara, porque daí enquanto ela dorme eu só vou fazer meu feijão. Vocês viram que eu botei de molho, né? Mas é isso, casa já está organizada, varri, passei um paninho, não limpei banheiro, mas qualquer coisa eu dou uma tapeadinha hoje, amanhã eu tiro pra limpar só o banheiro, né? Eu tô dividindo as coisas. É, sempre fiz, né? Sempre gostei assim de dividir, mas ainda mais com o bebê pequeno, porque o nosso dia ele é bem dividido assim, né, em várias pausas por conta de bebê e também da Alice, né? Tá muito calor, gente. Meu rosto tá com um monte de protetor solar. Então não liguei se tiver branco. Mas eu comecei a fazer depilação a laser. Gente, bênção que eu e o Xande, assim, investimos uma graninha. Mas valeu a pena. A gente fez aqueles pacotes, né? Daí parcela, assim, ah, é uma beleza. E daí eu tô fazendo e ele também. Ele tá fazendo essa parte aqui do pescoço da barba. E tá sendo uma beleza. Eu tô fazendo buço, tô fazendo essa região aqui, né? Do buço também. Tô fazendo axila e tudo mais. A gente fez um pacote, né? Ai, tá sendo muito bom. Mas daí o que acontece? Depois da sessão a gente tem que estar sempre. Eu sempre passo protetor solar, né? Mas depois da sessão a gente tem que cuidar. Não pode expor a pele ao sol. Então tem que passar protetor solar. Nem ir no sol mesmo com protetor solar durante 7 dias. E hidratar bastante a pele. Então, vocês notarem meu rosto cheio de protetor, é isso. Porque, querendo ou não, a gente tem que estender uma roupa, fazer uma coisa ou outra, acaba indo no sol, né? Mas é isso, estou cuidando. Deixa eu tirar a clarinha aqui do sol também, porque já é quase 9 da manhã e começa a ficar muito quente, direto no sol não dá. Mas eu deixo ela aqui pertinho da janela para ela ver, ouvir os barulhinhos e o som. Mas eu tenho várias coisinhas para te mostrar, deixa eu lembrar. Quero te mostrar como é que eu tô fazendo para passar pano. E também te mostrar umas comprinhas que a gente fez na loja do 10. Eu acabei de estender roupa e, gente, a minha máquina tá com cheiro de queimado. Eu tava lá no quarto falando com vocês, comecei a sentir um cheiro. Eu, assim, meu Deus, esqueci uma panela no fogo, parecia o cabo do plástico, sabe? Pegando fogo. Mas não era nada, não. É da máquina. Mas ela terminou de bater, eu já desliguei, não vou mais nem lavar roupa. A gente tá enrolando muito em relação a essa máquina. Já era pra gente ter visto para comprar outra, mas a gente tentou arrumou, né, algumas vezes e não compensa mandar arrumar nem nada. Mas tipo, ele mexe, né? Ele arruma ali embaixo o negócio de coisa dela e funciona. Daí fica funcionando mais uns meses, a gente vai jogando pra frente o problema, né, gente? Caso a gente é desses. Mas olha só, deixa eu te mostrar como é que eu tô fazendo pra passar pano na casa. Peguei essa dica no Instagram da Gabi. Eu vou botar o Instagram dela, que é Gabi Miranda Lara, eu acho. Que é fazer isso aqui, ó. Isso aqui é uma embalagem de detergente que eu usava. Daí eu coloquei água, vinagre e umas gotinhas de aromatizante de citronela. Mas você pode usar desinfetante, o desinfetante que você usar para limpar o chão da sua casa. E o que que é bom isso daqui? Porque dessa eu enchi, né? Você abre aqui, ó, como se você fosse passar detergente na sua casa. Como se você fosse usar o detergente na louça da sua casa. Abre aqui, né? E faz xiringa no chão, vocês viram aí. E daí você depois só vai com pano úmido, pano molhado, úmido, e passa o pano. Por que que eu tô gostando disso aqui? Primeiro porque você não tem contato com produto de limpeza. Porque senão você tem que pegar o desinfetante, botar dentro do balde, né? Quem não usa mop, essas coisas, né? Falando gente que usa pano de chão raiz. Daí você tem que molhar a mão no balde com produto de limpeza. Quem tem alergia, gente? É, isso aqui é maravilhoso, porque você não tem contato com produtos de limpeza. No meu caso, eu não tenho alergia. Mas aí não fica com cheiro de produtos de limpeza na mão, né? Eu que fico pegando neném no colo. Tô gostando muito de fazer isso, sabe? Porque senão, assim, ó, a Clara chora, eu preciso atender, eu tenho que, tipo, parar, lavar a mão várias vezes, porque a mão tá com muito cheiro de produto de limpeza. Então isso aqui tem sido muito bom. E também é bom para economizar produto, porque senão a gente enche um balde, coloca o produto de limpeza, né? Às vezes, nossa, precisaria usar bem menos desinfetante do que o que a gente colocou no balde, né? Muito menos água também do que a gente usou no balde. Então esse daqui, ó, até porque balde, às vezes a gente vai limpar uma área, uma cozinha, uma sala, que é os lugares que mais suja, a gente tem que trocar muita água, né? Porque fica água muito preta, muito suja. E esse daqui não, porque você só vai lavar o pano, entendeu? Você passa isso daqui e vai lavando o pano. Então, assim, ah, limpei a sala, vim aqui, lavei o pano,
passei na cozinha, vim aqui, lavei o pano, então você usa bem menos água, na minha opinião. Então eu tô amando, peguei essa dica lá com a Gabi. A minha nenê tá reclamando, eu vou levar ela pra soneca, mas depois eu venho te mostrar as continhas. As continhas estão aqui, a gente foi na loja do Aqui é 10. Enquanto a mana dorme, ela tá aqui fazendo atividade. Nesse dia lindo, gente, meu feijão tá cozinhando ali na pressão. Já temperei o frango também, pra depois só grelhar, né? Falta fazer um arrozinho e temperar a salada também. Mas enquanto isso, a gente aproveita. Aí vem o Piguicha. Oi, Piguicha. Oi, Piguicha. Oi, Piguicha. Oi, Piguicha. Enquanto uma dorme e a outra brinca, deixa eu ler para vocês um trechinho do devocional hoje, que eu achei tão legal. É aqui, ó. Se confiarmos na popularidade ou na beleza, procuraremos constantemente que outras pessoas afirmem o nosso valor e nos digam que somos desejáveis. A nossa autoestima estará repetidamente em perigo e ameaçada por outras mulheres, e a nossa confiança será passageira. Mas existe outro caminho. Nós temos um príncipe que estará sempre disposto a tornar belas as mulheres que vão até ele. Eu achei tão interessante, porque é bem assim, né? Quando a gente começa a se comparar e a confiar, né, nisso, na nossa popularidade ou na nossa beleza, a gente entra em um ciclo que é só isso, né? A gente vai estar sempre procurando alguém que afirme nosso valor. E a gente já tem, né? Cristo que faz isso. Mostra pro pessoal o desenho que você fez. Uau! É o Romero Brito. É, né? Picasso. Olha, mamãe, tá vendo desenho de o quê? Olha, esse. Aham. Você fez vários? Uau! Ela vem aqui, rouba um pedaço da salada. Vem aqui e cata um pedaço da salada, ó. Salada do almoço feita. O arrozinho também tá pronto. E o meu feijão, acabei de voltar um pouquinho pra pressão, que achei que o grão tava um pouquinho duro. E pronto, daí só grelhar o frango mesmo, que eu já deixei temperado. Como é que você faz seu sanduíche? Olha, mamãe. Ah, como é que você come? Alface, picles e palmito. Junta tudo em ar. Muito bom. Pós-almoço, meninas dormindo, essa soneca da tarde, elas fazem no mesmo horário uma das da Clara, né? Que na verdade a Clara faz mais de uma de tarde. Geralmente duas, uma no início da tarde e outra depois. Mas pro fim de tarde. Mas as duas estão dormindo agora, eu vou te mostrar as comprinhas da loja do 10. Peguei um espanador que a gente tava precisando aqui em casa. O Xande pegou esse copo medidor, não é aqui pra casa, é para as coisas de ferramenta dele, para ele misturar tinta e tal, os que daí aqui vem os ml, né? Daí peguei esse daqui, que é um negócio de molhar bolo, molhar massa de bolo, sabe? Achei bem legal. E vem também com uma espátula, ó, mas eu comprei só pela bisnaga mesmo, para molhar o bolo. Daí também peguei uma velinha 3 pro meu aniversário da Clara, esse mês vai ser rosa. É, pegamos esse aqui também, que é para fritar, né, e já escorrer, ó, a gente tava sempre atrás disso daqui, mas era sempre tão caro. Daí achamos lá por 10 reais. E também o Xande pegou esse daqui, que é um borrifador. A gente vai colocar álcool pra manter no carro, pra limpar a mão, sabe? Que a gente higieniza ainda. Ainda usamos muito álcool aqui em casa. É, eu quero um desse daqui também, mas eu não achei lá. Mas eu quero menorzinho,
que eu quero deixar com água, até quero ver se eu compro alguma coisa rosa, alguma coisa assim pra diferenciar, que eu quero pra, na hora que for fazer penteado no cabelo da Alice, daí eu uso. Mas essas foram as comprinhas. Ah, e daí nas Americanas eu achei a massinha por um preço bem bom. Esse aqui é a embalagem grande e é dessa marca Play Do, que é muito boa pra massinha, não adianta. É bem diferente mesmo, a textura, tudo. Eu gosto bastante. E eu gosto também porque ela vem um pote, né? Ela vem potes assim, ó. Daí eu dou uma cor por vez pra Alice. A gente deu a azul dessa vez. Daí tem a amarela, a verde e a laranja. Como a Alice é muito pequena, ela ainda mistura muitas cores. Então a gente dá uma por vez, sabe? Às vezes, quando ela já tá bem cansada de brincar com uma, às vezes a gente dá outra e tal. Algo assim, mas eu dou uma por vez pra ela não misturar muito as cores. E eu acho que além da qualidade ser melhor do que aquelas que vem várias tirinhas assim, várias cores, né? Naquelas cartelinhas, eu também acho que assim a criança brinca com uma cor por vez, porque daí quando ela crescer, né, que ela já for brincar de montar esses bonequinhos assim, daí a gente dá outras cores, porque por enquanto ela brinca mais de fazer biscoito, fazer bolo, essas coisas é a brincadeira dela, principalmente bolo, né. A Alice ama essas brincadeiras de fazer comidinha de massinha, então eu gosto bastante da qualidade dessa massinha aqui. Se você achar com preço bom, compre e experimenta. É bem bonzinho. Para essas coisas assim que eu queria, gente. Ó, limpar a TV. Aqui o rack também. Sempre aquela tapiada do dia a dia, né? Quando a gente não... não faz faxina nem nada, só pra essa limpezinha. Gente, Clarinha acordou, tá aqui do meu lado, a Alice ainda dorme. Vou aproveitar agora e fazer um bolinho. E eu vou fazer um bolo de maçã que eu vi lá no Instagram da Ilana Santos. Vou deixar aqui na tela o Instagram da Ilana e deixo aqui no box de informações todos os ingredientes bem certinhos. Tá aqui no liquidificador, ó, tô descascando a maçã. A casca da maçã vai no liquidificador e a maçã a gente pica em pedacinhos bem pequenininhos. Eu tô usando aquelas maçãs bem pequenininhas, sabe? Tipo da Turma da Mônica, assim. Então eu tô usando 4 delas, mas na receita da Ilana são 2 maçãs normais grandes, tá? Daí aqui no liquidificador junto com a casca da maçã eu vou colocar 3 ovos. Ó, gente, aqui junto no liquidificador eu vou colocar uma xícara, tá? De açúcar, meia xícara de leite e meia xícara de óleo. E vou bater esses 4 ingredientes, tá? Minha maçã picadinha tá aqui, ó. Agora eu vou pegar a mistura do liquidificador. Vou colocar aqui. Se essa criança parar de comer a maçã. Mamãe tem maçã ali, a mamãe dá pra você, filha. Ó, gente, agora vai uma xícara de trigo. E meia xícara de aveia, tá? Em flocos finos. Pode mexer, filho. Esse bolo vai ficar muito bom. O papai vai amar o nosso bolo. Vai? Mamãe, o meu presente vinha hoje. Eu mandei um presente pra minha neném, mamãe. Não, eu tô pra minha neném. Tá. Eu tô um tom pra ter, né, mãe? A neném...
penteira e fala bastante alto. Assim. Mãe, eu vou botar o fermento agora. Beti, beti. Por último, gente, uma colher ou uma tampinha de fermento químico, tá? Untei minha forma, coloquei açúcar pra enfarinhar em vez de trigo, né? Pra dar uma crocância. E agora eu vou pegar minha massa aqui e vou colocar. Minutos, 180 graus, o bolinho saiu do forno, gente. Ó, parece, tá uma delícia. Eu vou esperar ele dar uma esfriadinha, depois eu vou desenformar e te mostro. Ele não cresceu muito, mas espero que não tenha ficado empelotado, que tenha ficado fofinho, vamos ver. Gente, comi o bolo. Oh, meu amor, a mamãe tá aqui. Olha a mamãe, olha a mamãe. Ó, mamãe vai limpar o espelho. Vamos! Linda. Comi o bolo, tava uma delicinha. O que que eu acho? Do meu, né? Faltou a canela que tinha na receita e eu não coloquei. Eu acho que maçã e canela é tudo de bom, combinam muito. E também achei que faltou açúcar no meu. Acho que as minhas maçãs não estavam tão docinhas, sabe? Então eu achei ele um pouco sem, não tão doce. Talvez pra quem goste, não tão doce, vai preferir, né? Nesse jeito. Também não sei se a maçã, às vezes, mais madurinha, mais docinha, ele fique mais doce. Não sei. Ou se é do bolo, né? Mas agora... Ai, meu Deus, tem um neném aqui reclamando, pessoal. Ô, Jesus... A mãe nem deixou 2 segundos e já tá com o olho cheio de lágrima. Vamos ali. Mostrar. Mostra. Ai. Assim. Mostra que você não. Você fica 2 segundos resmungando, já enche o olho de lágrima. Pra fazer a mãe te pegar. Mãe tá limpando o espelho, deixa a mãe limpar o espelho primeiro, eu já te pego. Você quer vir aqui na cama, ó, pra sair um pouco desse carrinho? Né? Vamos ver coisas diferentes, mamãe, diferentes. É. Vamos, mamãe, assim, ó, mamãe. Assim eu gostei. Daí, gente, agora eu recolhi uma roupa das meninas e guardei. E vou... Tô aqui limpando o espelho. Porque deixa eu te mostrar. Ai, tô toda descabelada. Ó, bem onde a Alice coloca a mão, tá vendo? É onde geralmente tá sujo. E aquele neném lá me olhando. Ai, minha mãe me colocou aqui. Eu gostei. Eu gostei. Ó, agora sim, espelho limpo. E eu uso, né, gente, acho que eu já falei pra vocês várias vezes, esse daqui, ó, Gimo Limpa Vidros. Ele é uma espuma, assim, muito bom. E o pescoço, durinho. Coisa fofa da mamãe. Já resmungou de ficar ali, já peguei. Ela tá bem resmungona hoje, não sei porquê. Ela não é assim, ela é bem boazinha, assim, durante o dia. Ela, assim, tá alimentada e dormiu, ela tá de boa. Então, se eu coloco ela no sofá, ela fica. Se eu coloco ela no chão, ela fica. Se eu coloco ela no carrinho, ela fica. Eu tô aqui no quarto, eu deixo ela dentro do berço, ela fica. Eu deixo ela na cama da Alice, ela fica. Ela é bem boazinha, assim, nisso, sabe? A Alice era mais chorona, assim. A Alice era mais de colo. Ela é muito boazinha, só que hoje ela tá querendo muito colo. Daí a gente dá, né? A gente aproveita. Se eles precisam de colo, a mamãe dá colo. Não sei, ela faz 3 meses agora, né? Essa semana, então talvez seja isso, né? Seja esse momentinho dela que tá chegando. A gente sabe, pelo menos é o que dizem, né? Que tem aí essas fases de crescimento deles que acaba mexendo com eles, né? Não sei.
Mas é a mamãe da colo, né? Mamãe da colo, daqui a pouco seu pai chega, você ganha colo do papai também. E tudo bem, a gente vai levando, vamos indo. O Xande chegou do trabalho e trouxe um negócio que eu pedi, gente. Vou entregar pra Alice. Eu pedi na Shopee pra ela. Daí vamos ver se é legal. Eu vou até abrir. Mãe, eu dou pra abrir? Pode abrir. O que que é? É o quê? É pra gente brincar de mercado como você tá gostando de brincar, ó. Eu acho que vem até as coisinhas, vamos ver. Tem uma pizza dourada. Ó. Nova pizza no fila. Com cartão, tem até cartão. Ai, tem moedinha, filha, e dinheiro. Olha, Alice. Dinheiro. Um cartão de crédito. Esse daqui eu acho que vai aqui. Provavelmente. A moedinha, ó. A moeda depois tem que... Ah, acho que é só fazer assim e ela corta. Ó. Moeda de 5 centavos. O que é isso, mamãe? Pois é, isso aí a gente pede pro teu pai depois ver o que que é. Ah, é isso. Até tá metade da porta. Ah, ali, ó. Ah, mas tá aqui, ó. É porque tem uma balança. E ele é aqui, ó. Atatão! Isso, é pra falar atenção mesmo. Caraca, tu já é inteligente, igual teu pai, menina. Atenção! Vamos ver onde é que tem a pilha pra gente ligar o som. Ah, aqui tem pilha, ó. O papai bota o som enquanto a mamãe vai fazer a Clarinha dormir, tá? Porque aqui, ó, você vai fazer bip e ele vai apitar e você vai apertar aqui, ó. R$4 mais. Igual o moço fez no mercado ali. Olha, gente, a fofura. Ele tem som, daí cada coisinha ele faz tic, tic, tic. Eu vi uns videozinhos lá na Shopee. Tem uma balancinha, ó. Aqui é o microfone. E olha, vem dinheiro, veio moedinha e vem um cartão de crédito. E aqui, ó. Abre pra guardar, igual uma caixa registradora mesmo. Eu achei muito fofo. Aqui é pra escanear os produtos. Muito fofinho. Eu vim gastar todo esse meu dinheiro aqui, ó. Ui, tem muito dinheiro pra gastar. Ô, moça, o que eu posso comprar com esse meu dinheiro aqui? Papai! Oi, filho, você tá quer arrumar primeiro? Ela quer arrumar o mercado, pai. Ai, Jesus. Deixa eu só ver o preço dessa panela aqui pra testar. Que caro. Deixa. Muito obrigado, moça. Depois eu volto. Mamãezinha, dá pra você, mamãe. Tô pagando muito. Ai, meu Deus. A poeira de taquinho. Quando eu tô fazendo a mamãe, então a poeira de taquinho. Ah, é o carrinho do supermercado? Pode. Obrigada. Oi, moça. Boa tarde. Tudo bem? Tá, eu vou tentar fazer a mamãe. Eu vou dar uma olhadinha aqui no seu mercado. Ô, moça, eu queria comprar um bolo. Tem um pedacinho de bolo? Dois bolos. Tem dois? Ah, então eu vou levar esses dois pedaços. Porque daqui a pouco meu marido chega do trabalho. Daí tem um bolinho pra ele comer, né? Ele já pegou, mamãe. Ele já chegou. Tem uma roda de fruta. Ah, vou levar essa fruta aí também? E quanto que tá? Dois livros. Livro? É bem surtido esse mercado, tem até livro. Tá bom. Ô, moça, acho que esse meu dinheiro aqui não vai dar, é muito pouco. Ô, moça, e a minha filha, ela precisa comer ovo. Tem ovo? Um ovo? Vou levar também esse ovo. Tá bom, obrigada. Agora eu vou passar no caixa. Dá o teu dinheiro. Dá o teu dinheiro. E as duas tampinhas e você toma o pão. As duas comprinhas. Tá bom. Você vai passar aí no caixa? Vou passar aqui nesses dois livros. Um bilhete? Bom. Dois livros. Isso, bota de ladinho.
Bom dia, dia seguinte por aqui com um monte de pano, com um monte de coisa, com máquina aqui fora, porque, gente, essa máquina estragou de verdade. Ontem o Xande chegou e a gente colocou roupa pra lavar, né, enquanto ele tava aqui, porque falei pra vocês do cheiro de queimado, né. Ele deu uma olhada e realmente o motor estragou. A máquina encheu, mas ela não girava. Ela ficava parada, sabe? Só fazendo tu, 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 e não girava. E daí ele foi ver, ele acha que é um motor, e daí a gente acha que nem adianta arrumar, porque já estragou tantas vezes essa máquina, né? Gente, então a gente tá vendo pra comprar uma nova, estamos pensando numa lave seca, vamos ver. Eu assisto bastante gente no YouTube aqui, né? Algumas pessoas gostam, outras não. Daí ontem até botei uma enquete lá no Instagram pra o pessoal ajudar, né? Quem tem lave seca ou quem já teve. E daí a gente tá pesquisando sobre isso, gente. Pelo que eu vi, tem depende muito do modelo que compra e também da forma de uso. É, a Liz tá lavando roupa da boneca dela aqui enquanto eu vou lavar umas roupinhas assim mais de que a gente precisa mesmo, sabe? Principalmente das meninas, né? Vou ter que lavar na mão até a nova máquina chegar. Mas eu vi algumas pessoas falando assim, Grace, a lave seca deixa a roupa dura. E daí já teve pessoas que me escreveram e falou, Grace, tem que saber usar, porque no começo a minha roupa ficava muito dura. Daí eu vi que eu tava colocando muito sabão. Porque nas máquinas tradicionais, essa lavadora, né, dessas tradicionais, gasta muito mais sabão pra lavagem da roupa. É, falaram que a lave seca usa menos sabão e menos água. E só que gasta mais energia. Então, é isso. Falaram que depende bastante, né, da forma de usar dela. A gente ainda não sabe qual a gente vai comprar, vamos ver. E o Xande também tá vendo se consegue arrumar um motor dessa. De qualquer jeito a gente vai comprar uma nova. Mas pra pelo menos até a nova chegar, até conseguir um preço assim ok da nova, né? Porque esse aqui é o ruim, né? Você comprar quando você tá precisando urgente. Porque você acaba escolhendo qualquer uma. Às vezes a mais barata, às vezes a que tá em promoção e você nem sabe. Então a gente não quer assim comprar abafado, sabe? Então eu conto pra vocês depois. Também me indicaram assistir o vídeo da Letícia Veloso. Eu assisti também hoje de manhã um destaque da Casa Bright. Acho que é assim o nome do Instagram dela. Ela tinha uma lavadora que tinha a portinha na frente, assim, daí ela trocou por uma lavadora normal, depois ela trocou por uma lave seca e ela conta toda a história do porquê. Ontem também a gente assistiu um canal no YouTube de um moço que ele conserta a máquina de lavar. Gente, é bem interessante. E daí ele tava falando, assim, dando dicas de qual que tem mais peça, qual que é difícil de achar peça, essas coisas assim também, né? Mas é isso, gente. Depois eu conto pra vocês qual foi que a gente achou. E por aqui eu já vou finalizar esse vídeo. Eu vou lavar minha roupinha agora, estender. E depois eu conto pra vocês. A gente tem a secadora aqui, né? Mas se a gente comprar a lave seca, eu boto pra vender essa secadora aqui e fico só com a lave seca, né? A intenção não é secar a roupa, é só lavar mesmo. E secar no meu varal, gente, aqui, né? O que eu mais tenho é verde, natureza e vento pra secar a roupa. Porém, eu moro em Santa Catarina, o inverno daqui é sempre úmido, muito úmido. Então, Santa Catarina é assim, né? É frio, é úmido, é gelado, pega uma semanada de chuva, é difícil secar a roupa. E assim, não, nunca foi algo que me incomodou muito, mas com criança, a secadora é importante. Então eu tenho essa aqui que, meu, eu amo, né, quando... não faz muito tempo eu usei ela, acho que semana passada. Porque pega dias de chuva, a gente precisa secar pijama de criança, roupa de criança, né. Então, a parte de secar da lave seca é assim que eu vou usar. É em emergência, né? Vai ser exceção, não vai ser regra. Eu vou usar mais pra lavar mesmo. Mas é isso. Eu conto pra vocês depois da que a gente escolher, tá? A gente se vê no próximo vídeo. Um beijo enorme, que Deus te abençoe. Quer dar tchau, filha? Tchau! Tá. Não mando roupa.